trás, desse lado, desse lado, desse lado. Dá um passito pra trás, dá um passito, um passito. A pessoa não consegue dar um passito, tá ligado, meu mano? Dá um passito, dá um passito, dá um passito, dá um passito, dá um passito. Dá um passito, dá um passito, dá um passito, dá um passito, dá um passito. Irmão. Aqui tá suave. Quem começa? Aí, Ioga versus Tubarão. Tubarão vai logo marchar no primeiro round. Quem quer batalha boa, grita o quê? E quem não vir com a mão lá em cima vai acontecer o quê? Vai morrer. Meu Deus, vocês estão muito bravos. Beijo que vai morrer. Não, DJ Ader. Vai gerar com a mão lá em cima. Que isso vai ser. Escuta esse beat aí, o DJ Ader não brinca. Escuta o beat, escuta o beat. Vem geral com a mão lá em cima, família, vem geral. Primeiro gol. Puto no cavalo, que a gente não pode. Mata esse cara, Zeca no cavalo, larga do pagode. Mata esse cara, Então agora que começa a trajetória. Eu vim trazer a construção, nunca rima aleatória. Sua vida acaba agora. Puto nunca vai ter fit, Ioga nunca vai ter história. Quando eu tiver, porque eu vou tirar a sua, representando a comunidade e a rua. Então, te mato no beat do DJ Ader. E ao mesmo tempo faço você conhecer a Hades. Ioga nunca vai ter história, vagabundo. Por isso eu sou do submundo. Você falou de construção, seu vagabundo. Que você constrói em um ano, eu derrubo em um segundo. Sabe que é assim que eu faço. Sinceramente, moleque, cê tá empolgado. Ele falou que o Ioga nunca vai ter história. Acho que você tá uns 5 anos atrasado. Tô atrasado, mas sou MC. Há muito mais fácil destruir do que construir. Agora você quer quebrar, acabo com a conversa que você vem contratou. Mas você não ajudou nas peças. Eu não ajudei na peça, nessa postura. Até porque peça é teatro, eu tenho uma na cintura. Esse cara é natura, só que eu faço a parte. Mas destruição também é um tipo de arte. Ah, é um tipo de arte. Então você perdeu para o Deidara, porque faz parte. Tem uma na cintura, eu solto a voz. A minha arma é a que amplifica minha voz. É a que amplifica a voz. Compromisso, tenho microfone, mas não preciso. Cê sabe que tô misto, sinceramente mano, cê se pode. Deidara, sua cara explode. É, eu vou além, a minha cara explodiu, minha carreira também. Então você tá entendendo, perdeu para o Tubarão. Porque tudo que eu falo se torna explosão. Realmente mano, ela explodiu seu cabaço, sua carreira explodiu. Só restou estilhaço. Ai, sinceramente cê é fraco, eu explodi sua cara. Então abaixa e cai dos cacos. Fechou! Comprou tá aí no grau, hein, mano? Os caras é elite aí, pai. Prateleira de cima, o bagulho é louco. Tá ligado? Vamos pra votação, rápido e rasteiro. Barulho pra um só com vontade. Atenção à votação! Barulho atenção. Para um só! Barulho para as rimas de Tubarão! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Ioga! Jurados em 3, 2, 1. Ioga 1-0. Daquele jeito, mas tudo que vai! Volta! Tudo que vai! Volta! Então vem, caralho, vocês não querem gastar voz? Vem, gasta voz com nós, é R$0. Vem geral com a mão lá em cima, gente. Vem geral, vem geral. Quem não vir com a mão lá em cima vai acontecer o quê? Quebrar o braço. Tá, poxa, vai quebrar o braço. Por quê? Porque não levantou a mão. Vem geral com a mão lá em cima. Vocês são muito extremos. Se você for subestimado, manda logo o headshot. Mata esse cara. Puto nunca vai, ter fit não pode. Mata esse cara, você vai. Mata ele, cara. Mata ele, cara. Mata ele, cara. Mais de 3, 2, 1. Aê, eu posso dar um headshot, mas não é mentira. Eu tô com o microfone e eu não sou ruim de mira. Mas eu erro meu tiro, pois atiro com gosto. Eu tiro na orelha, mas acerto no rosto. É sempre foda, mano, cê sabe quem se enterra. Pois eu vim de Salvador, é uma zona de guerra. É como se fosse vago, se 70 se ferra. Miro no pé e tua cabeça, é assim que nós erra. Ah, eu entendi todo esse seu gosto, mas meu conteúdo é mais profundo. Você mirou na minha orelha e acertou no meu rosto. Mirei salvar minha favela e tô salvando o mundo. Tamo quente, então, eu salvei o que eu nem queria. Que digamos que a vida era uma utopia. E mano, eu não preciso nunca de arma. Pois a mesma que tira uma vida também traz seu cargo. Eu entendo que você quer salvar o mundo, irmão. Mas o próprio Jesus já disse, o mundo não tem salvação. Busque sua salvação e eu faço um eclipse. Se o mundo fosse salvo, não existia apocalipse.
é uma forma de se reivindicar e das coisas do passado se consertar. Você sabe muito bem, seu animal, o mundo não tem salvação. Hoje é o juízo final. Hoje é o juízo final, sem segredo. Na outra batalha eu já falei de São Pedro. Eu lembro do passado e faço free, mas o erro não é feito de lápis, é caneta. Resta corrigir. Resta corrigir, nós estamos corrigindo. Toda vez que na batalha alguém está ouvindo. E se você não entende, sou coerente. Foda-se a Bíblia, hoje você vai morrer de trás pra frente. Morrer de trás pra frente deu pra entender. Mas eu não sou mangá, só tô mancando de você. Você quer falar de Bíblia? Agora eu explodo e fodo. Eu sou o novo Êxodo. O êxodo ou o êxito. Não adianta porque aqui não tem contexto, pô. Não adianta, né, mangá, cê tá panguando. Eu sou tubarão mordendo, eu nunca fui cão chupando. Fechou! Fechou, fechou, família! Caralho! Da hora aí, jurados, em 3, 2, 1. Terceiro round, então, terceiro nessa bagaça. Quem começa? E aí, família? Vocês me deixaram no vácuo nesse... Ah, lá tá esse cara atrás, já ouvi. Tá escrito, viu? Eu lembro do rosto de cada um. Ei, Yoga vai começar terceiro round. O bagulho vai pegar, papo reto. Joga a mão pro alto. Vem aí, geral. Mano. Olha o nível dos caras, mano. Vamos valorizar a parada, tio. Já falei, vocês não tá de volume. Faz diferença cada um de vocês, mano. Vem com nós mesmo no bagulho, por favor, mano. E aí, DJ Adler, solta aquela lá, pai. Joga as duas pra pular e bota pra acelerar. Pulolô! Pulolô! Joga as duas pra pular e bota pra acelerar. Pulolô! Pulolô! Também! Bota aí, caralho! Você mexe, caralho! Respeita essa porra! E mais de três. É assim mesmo? Ok, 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 ok. Eu entendi, tranquilo, rapaz. Bato pão e me peço pra começar. Quem me cerce, eu não quero vantagem. Só com freestyle eu posso te ganhar. Sabe por que? Tá de sacanagem. Na batalha não falo de vantagem. Porque se eu fosse um e você fosse dez, você ainda tava em desvantagem. Tá entendendo do que você tá se metendo? Por isso que é caminhada. A gente falou de Êxodo, eu sou Canaã, a nova terra sagrada. Sinceramente, sem ironia, na batalha tá de hipocrisia. Hoje você tá andando no deserto. 4 anos virou 4 dias. 4 anos virou 4 dias. Equivalente minha correria, porque eu tô valorizando cada noite, cada madrugada e dia. Mas agora eu tô na batida, você sabe, acabei com tua vida. Pra mim você tá tipo Moisés, você morre antes da terra prometida. Você não coloca nem seu pé, e olha que você guia o povo. Então você vai perder sua vida, você sabe, esse caso eu resolvo. Mas agora nesse ponto de ano, pra você eu não vou passar pano. Porque eu já passei mar vermelho, agora o oceano é de ser humano. Não entende, mano, não entrei na terra sagrada, cê sabe na batida. Não entrei na terra prometida, mas que o povo, a missão foi cumprida. Por isso que cê sabe, pateta, não fui salvo, mas hoje não acerta. Moisés é tipo Jesus, agora cê entende o que é ser um profeta. Eu entendo que é ser um profeta, eu entendo que é ser um pastor. Eu sou Moisés, você é Josué, digamos que você é o meu sucessor. Mas o meu verso aqui não é escândalo, hoje você vai perder pra um vândalo. Você quer ser campeão nessa noite? Esforça-te, tem de bom ânimo. Esforça-te, tem de bom ânimo. Cê sabe que eu tô me animando, mas esse MC tão desanimado, mano, rimar você nem tá mandando. Você falou pra me esforçar, sinceramente, camisa de time. Você falando pra eu ter bom ânimo, logo você que só entende de anime. Eu não entendo de anime, eu tô falando de história, porque eu não falei Naruto, eu não falei de Boruto. Falei de tudo que tava escrito na Bíblia. Na verdade, mano, a batalha é como um culto, já que eu me sinto abençoado. Você tá ligado? Você é o Moisés. Hoje você vai morrer por Ramsés e tire a sandália dos seus pés. Não tiro a sandália dos pés, então agora prepara. Se eu tirar o chinelo do pé, é tá guarda um segundo em sua cara. Então agora prepara, repara. Sinceramente, mano, sabe bonito. O Yoga não é Samuel, então olha minha sola, seu nome tá escrito. O meu nome tá escrito? Não. Mas agora sabe, continua. O meu nome nunca tá escrito em chinelo, e sim de alguém que salvou a vida sua. E se você não tá entendendo, sabe, eu demonstro empenho. O seu chinelo tá na minha cara, porque eu engoli a caminhada que eu tenho. Quando você matou minha fome, quando você salvou minha vida, você é sujeito homem, você não tá na batida. Você falou que salvou minha vida, eu acho que você não é verdadeiro. Então melhor você lava sua boca, minha mãe já fez isso primeiro. Minha mãe também fez.
vez, hoje eu sou com minha voz. A minha mãe salvou minha vida, mas ela não tá mais entre nós. Mas o filho de cabeça erguida, mas agora sabe, vagabundo. Mas você vai ter muito orgulho do filho que você colocou no mundo. Fechou, fechando família. Se não for pedir muito, uma salva de palmas pra esse round, família. É de graça? E você vai trazer o pedaço do respeito, ó, que da hora. Você vai estar respeitando e é de graça, não vai estar gastando nada, pai. Mil grau. Investimento, entendeu, pai? Respeitando e edificando daquele jeitão, então é o quê? Com pesado. Jurados? Então, qual que é a fita? Vamos pra votação. Com jurados, é isso mesmo? Então vamos no público. Então vamos, fechou. Por gosto popular, hein? É isso, família, com vocês então, daquele jeitão. Barulho pra quem gostou das rimas de tubarão! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Yoga! Jurados em 3, 2, 1. Ixi, Maria. Ajuda nós, hein, mano? É um pra um só e com vontade. Sem maldade, pra um só e com vontade. Grita bastante, mano. Quem começou foi o Tuba. Aê! Yoga, perdão. Olha que tô louco já, mano. Tá porra. Aê! Barulho pra um só e com vontade. Barulho para as rimas de Yoga! Uou! Computado. Barulho pra quem gostou das rimas de Tubarão! Ah, ajuda o truta. Pra um só e com vontade, mano. Você quer isso mesmo? Então tá bom. Yoga passando pra próxima fase, família. Mas muito barulho pro Tubarão! Tô, tô, tô,